taste all the flavors of life you need to know. A gentleman with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love Food World, we love Food World. Olá, bom dia, boa tarde ou boa noite, seja onde estiver. Aqui fala o Ricardo Nunes, do canal Ricardo e António. Pessoal, hoje vamos fazer um pão integral, hein? Fofinha, bastante fofinha. Só pessoal, espero que gostem dessa receita e aprendem e façam em casa. É um pão saudável e muito bom, hein? Ok, pessoal? Vamos à receita, hein? Ok, pessoal, para esta receita vamos precisar de 1/2 kg de farinha de trigo integral. Vamos precisar de um ovo, 2 colheres de chá com sal, raspadinha. Vamos precisar de 5 gramas de fermento biológico seco e, claro, vamos precisar de 200 ml de água morna. Ok, pessoal? E guardo no lado mais ou menos 2 colheres de sopa de farinha extra, se precisarem. Ok, pessoal? Estes são os ingredientes para esta delícia. E uma receita saudável, hein? Ok, pessoal? Este fermento biológico é instante. Vamos pôr no lado ali, no lado. E o sal vamos pôr no outro lado aqui, hein? Vamos separar, ok, pessoal? Ok, e agora no meio, yeah? Vamos fazer um buraco assim no meio, assim. E vamos pôr lá o ovo, hein? Lá no meio, hein? Ok? Pôr o ovo lá no meio, é não perder o sal, deixar tudo aí. Aqui. Ok, a próxima coisa que vamos fazer é pôr a água também no meio, hein? É toda. E agora vamos começar a mexer com uma colher de pau assim no meio. Misturar. Ok? E isto vai ficar um espetáculo, hein? Vamos misturar bem, hein? Até também pode usar as mãos, hein? Tudo vai dar certo na mesma. Também pode usar as suas mãos. Mas eu estou a misturar agora com este primeiro. Ok? E agora acho que vou usar as minhas mãos, hein? Ok, agora vou usar as minhas mãos, hein? Isto é um pão muito saudável. E isto vai ficar uma delícia, hein? Ok, misturar, para ficar tudo bem misturadinho. Então, continuo a misturar, para ficar bem misturadinho. Okay, vamos fazer este aqui por mais ou menos 10 minutos e depois vamos deixar por uma hora para levedar. E vamos tapar com aquele papel clean film. Ok, pessoal? Vai ficar uma delícia. Vamos misturar bem. Vai ficar um pão muito saudável, hein? Muito saudável. E se vocês gostarem de receitas de pão, por favor, deixem aí comentários, digam que querem receitas de diferentes pães diferentes que vamos fazer, porque eu gosto de fazer pão, hein? E em breve vamos fazer mais uma versão de papos secos, em breve, hein? Os papos secos são dos meus pães preferidos, que me faz lembrar a infância lá nos tempos da Ilha da Madeira. Olha só como está tão já tão bom, hein? Hein? Espetáculo, hein? Olha só, hein? Espetáculo, hein? É assim mesmo que tem que ficar, pessoal, hein? É assim mesmo que tem que ficar. Continuo a misturar mais um pedacinho, mistura mais um pouquinho e a seguir está quase lá. Ok, pessoal, agora com este clean film vamos tapar aqui e vamos deixar por mais ou menos uma hora para levedar. Agora, pessoal,
com a panela aqui com água morna, mais ou menos metade, vamos pôr o pão ali em cima para levedar, hein? Só aqui, aqui ele vai dar um calorzinho embaixo e vai crescer, hein? Só deixa estar aqui mais ou menos uma hora lá, ok? E voltaremos a seguir para o resto da receita, pessoal, hein? Ok, pessoal, já está aqui e agora vamos ver o resultado final. Olhem só, hein? E dobrou, hein? Uau, espetáculo, hein? Ficou mesmo grande, hein? O dobro do comprimento, hein? Agora vamos tirar fora e vamos trabalhar neste. Ok, pessoal, vamos pôr um pedacinho desta farinha aqui embaixo, sim. E vamos tirar este fora. Olha só, hein? Ah, espetáculo, está bem fofinho. Um espetáculo, é pessoal? Agora. Ah, espetáculo. Nem fofinho, uma fofinha. Agora vamos dividir isto aqui em dois, pessoal. Hein? Vamos dividir em dois. É metade. É. Metade ali e esta metade aqui. Agora vou ensinar a vocês como é que vamos fazer aqui isto. Eu tenho que encontrar a coisa. Encontrei, encontrei. Aqui é pessoal. Agora vamos enrolar esta. Ok? Se precisar uma calinha, ponha. Mas se não, esteja, se não pega no chão, não pegar no, no, aqui nesta coisa de madeira, de tábua. Tudo bem, ok, vou enrolar assim para ficar do mesmo tamanho aqui. Olha aí, pessoal, ficar bem do mesmo, tudo do mesmo tamanho. Não precisa ficar tão perfeito do mesmo tamanho, mas se ficar do mesmo tamanho é melhor, hein? É assim mesmo que quer, é? Sabe como ficou, é? Perfeito, é? Isto é outro para fazer depois, é? Está perfeito, é? Pessoal, agora vamos assim. Ok, vamos enrolá-lo. Enrolar e deixá-lo assim. Enroladinha, assim. Aqui é enroladinho assim, é assim que a gente quer. Vamos enrolá-la aqui. É assim. E agora vamos fazer a mesma coisa ou outra. A mesma coisa, vamos fazer o outro. Vamos fazer a mesma coisa e para ficar igual. Hein? Ok, pessoal? Tem que ficar mesmo igual. Hein? Olha só como ficou, pessoal, hein? Olha, ok? E agora vamos tapar. É, mas antes de tapar vou fazer uma coisa primeiro, hein? Antes de tapar, vejam só, pessoal, vamos fazer isto assim, hein? Assim, assim. Antes de tapar, hein? É, e depois vamos deixar crescer mais ou menos mais ou menos uma hora outra vez. Vamos deixar mais uma hora que é para crescer. Para levedar um pedacinho mais, hein? Ok, pessoal? Ok, mas agora vamos tapar com uma toalha. Pessoal, ficou bonitinho, hein? Ficou bonitinho. Ok, pessoal? Agora vamos já desse. Tapar com a toalha. E fazer a mesma coisa que antes, hein? Fazer a mesma coisa que antes. Que é de pôr em cima de uma panela, ok? É que a panela está com a água morna por baixo e vai crescer mais, hein? Vai aumentar o volume. Ok, pessoal? Daqui a uma hora vou voltar e depois vamos pôr no forno a 180 graus, mais ou menos por 17 minutos. Ok, pessoal? Vamos a isso, ok, pessoal? Agora já teve ali uma hora. Uau, olha só, hein? Olha só como é que eles cresceram, né? Agora vai ao forno, né? Vai ao forno
a 180 de graus, é? É espetáculo, hein? 180 de graus, ali a forno ali dentro. E agora vamos ver o resultado deste, hein? É espetáculo, hein? É, pessoal, está no forno e em breve vai estar prontinho, ok? Em mais ou menos uns 17 minutos vai até ficar com a corzinha espetacular, pá, ok? Está a ficar bem douradinha. Olha só, pessoal, é? Olha só como este pão integral ficou, é? Uau, espetáculo, é? Uau. Então vai dar água na boca, olha só, hein? Delícia total, hein? Ok, vamos deixar arrefecer um pouco e depois vamos cortar para vocês verem, pessoal, hein? Uau, espetáculo, hein? Ok, pessoal, olha só o pão. Vamos cortar agora. Uau, olha só, hein? Olha só, hein? É? Espetáculo, hein? Cortar isto aqui. Olha só, hein? Olha só como está só fofinho, hein? Uma delícia, hein? É? Fofinho. E agora, pessoal, vamos com manteiga. Muito contente com este pau, pessoal, hein? Muito contente. Muito fofinho, como vocês estão a ver, ficou uma delícia, hein? Até se brincar com este, hein? E vocês sabem uma coisa que gosto muito é com manteiga, manteiga salgada, olha só, hein? Olha só, manteiga, olha só, pão com manteiga. Mas vocês que querem saudável, comem só manteiga salgada, mas eu cá gosto de manteiga salgada, hein? Ó. O pão é saudável, é muito bom. Oh, uma delícia, pá. Uma delícia. Há tempo, vocês podem fazer. É um pão muito fácil, né? É muito fácil. Muito fofinho. Aí vocês vão amar, né? Espero que gostem dessa receita, pessoal. É? É? Vou deixar a receita lá na inscrição lá. Descrição, vocês podem fazer em casa, é fácil e é uma delícia total, ok? Por favor, se inscrever, compartilhar com o mundo inteiro e para mais delícias como esta, e não comentar que é para fazer mais pães deliciosos, que eu amo pão, o pão é muito bom, né? E este pão integral ficou top, é? Obrigado, até a próxima, é? Tá, pessoal, é? Estou muito contente com esta receita. Que é uma delícia total, pessoal. Vocês têm que fazer esta receita em casa, que é fácil, não é difícil, e vocês vão ter um resultado espetacular, é? Uma delícia total, é? All the flavors of life you need to know. A channel made with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love food world, we love